registrada há 3 anos, a banda foi contemplada por 2 leis de incentivo cultural e participou do catálogo de música do Espírito Santo produzido pelo SEBRAE. Vencedores do festival Prato da Casa da Rádio Universitária FM, os meninos utilizam as redes sociais para divulgar e distribuir as músicas que compõem. No Na Garagem de hoje, a banda Adiós Me Voy. Escute o som das máquinas, te apresento a minha fábrica. Ela estará aberta pra você quando for voltar. Tem uma porta mágica e o chão familiar. Paredes tortas em abrir. Sei que vai gostar. Cheiro de óleo diesel. Não vá se lambuza. Lambuza. Janelas, vidros em fumê. Pra nos proteger. Se queres saber. Apresentem a banda pra gente. Então, nós somos o Adios Me Voy, esse aqui é o nosso baixista, Zef Macieri. Completando a cozinha tem o nosso baterista, Rafael Borges. Nosso guitarrista, Pedro Fernandes. E eu, vocalista, Daniel Morello. Somos o Adios Me Voy. Em 2011, vocês lançaram um álbum homônimo, né? Com a produção e a coprodução do Sérgio Benevenuto e do Ezio Filho, baixista da Zélia Duncan. Como é que foi isso pra vocês? É, pra gente foi uma experiência enriquecedora, né? Porque nós tivemos a oportunidade de conviver com esses caras por alguns dias e gravar e passar pela rotina de gravar profissionalmente mesmo, todo o processo. E pra gente foi um grande aprendizado, né? Colocou a gente num patamar legal aqui, assim, como banda, assim, internamente. E pra divulgar esse primeiro trabalho, vocês fizeram show em mais de 20 cidades, Minas, né? Bahia, a gente conseguiu circular legal com esse show. É, a gente teve a oportunidade de tocar nos festivais Grito Rock, nos últimos 2, 3 anos, em Minas, na Bahia e aqui no Espírito Santo. A gente conseguiu circular também pelo edital de circulação do Estado, a gente conseguiu apresentar esse show bastante por aí, né? A gente conseguiu circular bastante nos últimos 2 anos. A Adiós Me Voy foi inspirada na música dos Titãs, não é isso? No álbum dos Titãs? Correto. E aí, cara, como é que é esse nome, assim, pra vocês, que representa pra banda? Então, o Adiós Me Voy, ele... Aí quando a gente assumiu esse nome, né, a gente assumiu também a ideia da postura do Adiós Me Voy, que é a ideia do desapego, do se jogar, do correr atrás do seu sonho, né? Então, assim, pra gente, pra além de ser
a nossa identidade, né, a nossa bandeira, né, uma postura de ser mesmo da banda, de tentar, de se jogar, de correr atrás, de fazer o melhor que pode, né, de tentar realizar o sonho. Tá, e aí, quais são as principais influências de vocês? De que água vocês bebem? Fala pra gente. Nossa. Bom, o negócio é bem variado aqui. O Zef, por exemplo, vai de MPB a qualquer coisa dos anos 80 e 90 de rock and roll maneiro, assim. Beethoven, é. É, o Esquerdinha já é um cara mais Queens of Stone Age, assim, que nem o Fernandes é mais Green Day, sacou? Eu sou uma pessoa... Blink. Eu sou uma pessoa mais... Não pode esquecer do Blink, você viu que ele foi irritado, não pode esquecer do Blink. É, eu sou uma pessoa mais Ramones, sei lá. E em 2012, no finalzinho, vocês participaram do catálogo de música do Espírito Santo. Isso. O que influenciou? Qual foi a representatividade? O que ajudou pra vocês? É, então, como registro, né, do que tá acontecendo na cena, a gente conseguiu participar com o clipe e com a música Renata no catálogo. A gente espera aí ver o que as autoridades competentes aí da divulgação da cultura capixaba vai fazer com esse material em termos de distribuição. Mas é isso, assim, pra gente é mais uma ratificação do nosso trabalho mesmo, assim. Nos últimos anos rolou um boom nas redes sociais, que a maioria das bandas agora estão disponibilizando material, né? Face, YouTube, tudo jogando lá. Como é que isso tem ajudado vocês a encontrar os fãs, na divulgação mesmo do trabalho? Como é que tá sendo? Ué, impressionante como o Adios Me Voe, pelo nome mesmo, ele consegue se espalhar por toda a América Latina. A gente tem fã no Paraguai, no Chile, no Uruguai, no México. E vai, não são poucos não, é tipo 300, 400 pessoas que curtem o som e tal. E me mandam mensagem, e a gente é convidado a participar de coletânea da América Latina, não sei o quê. É, a rede social como é que fala? É aquela ponte, né, que não existia e agora existe, o canal direto. Então serve para você se relacionar diretamente mesmo com o seu público, trocar ideia, conhecer, né? Acho importantíssimo para as bandas, principalmente porque o mercado mudou, né? A rede social vem como compensação também de um mercado que não trabalha mais a comunicação das bandas, né? É, vocês lançaram a maioria das músicas de vocês para dar um longe para a galera no Santo College. Mesmo assim, vocês lançaram material físico. Como é que é essa opção de lançar online? Ué, o material físico hoje em dia na cena é como se fosse um cartão de visita e ao mesmo tempo um registro histórico, né? Quando você grava online e deixa a música lá na disposição, ela não tem palpabilidade, né? Você não consegue pegar. Então, assim, o CD ele é a concretização física, né, desse trabalho sonoro que a gente consegue executar. Então, assim, é importante até hoje ter um registro, ou um LP, ou um CD, o que for, né, ele agrega um valor diferente mesmo pro material e pro trabalho. Bom, meninos, vocês tocam mais uma pra gente? Claro, agora, sem problema. Bom, galera, a gente vai pro intervalinho mais rapidinho. A gente volta e vocês conferem o Ouve Isso. 11 da noite. Ela começa a se arrumar, se despe e veste aquele vestido vermelho de antiça. Fogo no morro, fogo no morro. De salto alto, não que ela precise usar. Ela desenha aquela sombra que deixa no seu olhar. Aos curiosos, e ela abraçou a noite. Só um desejo no olhar. Ah, hoje ela quer dançar. E quando ela dança, ela dança.
beijos. As outras querem copiar os passos e trejeitos. Ela não para de dançar, de dançar, de dançar. E quando ela história de uma menina casual com seu sonho, de uma mudança genial em sua mochila, toda ferramenta digital, seguida em toda a rede social. Por muito tempo esteve perdida por aí, conseguiu se libertar da manipulação mental. Contra todos, decidiu seguir seu ideal. Está lançado o plano contra a vontade orbital, que acha que ninguém é especial. Jogou fora o que só iria atrapalhar. Juntou forças para suportar a ondulação. Ela passou raiva, mas nunca mais passou o dia em vão. Nunca mais passou o dia em vão. Sempre a sorrir em seu mundo, o objeto.
de nunca desistir e sempre lutar até o final. De sempre lutar até o final. Até o final. Estamos de volta com o Na Garagem e hoje aqui com a gente é a banda 2008. Yeah! Uhul! Então, galera, tá na hora do quadro Ouve Isso. E aí, que banda vocês indicam pra então, gente? Então, a gente quer indicar a banda do grande Léo Machado, do Hugo Ali, do Andrei Junca e do Paulinho Emery, que se chama Black Slug. A banda que surgiu agora em 2013, no final de 2013. Então, moçada, confere aí a indicação. Não, a Black Slug nasceu de músicas gravadas por diversão e em 2013 virou um trabalho sério. A banda capixaba toca um rock simples, direto e pesado. Os integrantes possuem experiências anteriores em outras bandas como Broken Bird, Presto e Beach Boys, o que tem influência direta no som do grupo. Em agosto de 2013, junto com a Broken Bird, a banda fez um split EP com 3 faixas. Nesta mesma época, fizeram shows e participaram de festivais como o Tarde no Bairro e o primeiro Festival Voador. Atualmente, a banda está preparando seu primeiro álbum, chamado Comeback Messiah, que deve ser lançado no fim de abril. O CD está sendo produzido pela Voadora Records, produtora que surgiu como uma iniciativa de vários músicos procurando espaço no cenário capixaba. Para saber mais sobre a Black Slug, é só acessar a página deles no Facebook ou no SoundCloud. O Ouvi Isso fica por aqui e semana que vem a gente volta com mais uma dica. É com você, Sheila. Obrigada, Kate. E meninos, a banda já teve, né, uma alteração na formação algumas vezes. O que isso influenciou para vocês? Realmente a banda que era um quinteto virou um quarteto. A gente aprendeu também na estrada que muitas vezes, quando a banda é independente, muita gente junto acaba que impossibilitando algumas coisas de acontecer. A mudança nas bandas também de Vitória também é uma coisa natural, porque todo mundo tenta virar banda e até a banda virar demora um tempinho e a paciência das pessoas acabam. Então, assim, o Adios Me Voei tem essa formação de hoje. Na verdade, saiu 2 e entrou 1, né? A gente compactou aí o baterista. Tá, no ano passado vocês participaram, né, de festivais, que é o Tarde no Bairro e Segunda Reviravolta Coletiva. Na visão da banda, qual a importância dos coletivos, assim? Bom, o Adios Me Voei basicamente patrocinou o começo do assédio coletivo, por assim dizer. A gente, como banda mesmo, a gente bancou o som do primeiro festival. A gente sempre teve envolvido, eu e o Esquerdinha aqui, nós somos mais ativos, nós participamos de coletivo. E, bom, pelo Tarde no Bairro, depois de 21 edições e mais de 70 bandas tocarem, a gente acredita que alguma coisa aconteceu, né? Em 2013, vocês também lançaram um single misterioso aos curiosos, não é isso? Exato. Que faz parte de um CD que vocês vão lançar agora em abril. O que a gente pode esperar desse novo trabalho de vocês? Estamos terminando de afinar aí as coisas para poder gravar. E é isso, eu acho assim, o álbum logo logo tá aí, a gente espera até o final do ano lançar outro álbum ainda, então a gente espera estar em clima de produção em 2014. Então, meninos, eu gostaria de agradecer a presença de vocês aqui hoje no Na Garagem. De nada, muito obrigado por ter convidado a gente. A gente tá muito feliz de estar aqui no Na Garagem. Mas vocês tocam uma saideira pra gente? Agora, claro. Bom, galera, infelizmente o Na Garagem vai ficando por aqui, então até a próxima. TV Faeza, 15 anos, a primeira TV universitária do Espírito Santo.
das novas gerações. Herdeiros fardados com fardo de se consumirem em nome apenas dessa arte da vontade de vencer o sol. Vencer o sol. Vencer o sol. Devagar. Despreocupados com aproveitamos todas as tentações nesse movimento libertário de se divertir, fazer o que se quer da noite, se não esquecer de dormir sem ver.